O mês de novembro está sendo intenso para a Guarda Mirim aqui de Pontes Lacerda. Uma das entidades beneficiadas com a campanha Tijolinhos do Bem também abraçou a campanha da PRF Policiais contra o Câncer Infantil. Ainda na semana passada, esteve participando do primeiro acampamento regional dos Projetos Mirins. E essa semana, mais um compromisso, fechar com chave de ouro a campanha da PRF, participando da entrega dos alimentos nesta quinta-feira. Ontem à noite, a nossa equipe registrou o momento da concentração da equipe da Guarda Mirim e familiares na sede do Comando Regional da Polícia Militar. Palavras de ordem e de fé foram proferidas aos integrantes do Instituto. O objetivo, conscientizá-los do fechamento desta importante campanha encabeçada pela PRF. E depois de pedir as bênçãos de Deus, os alunos embarcaram rumo à capital Cuiabá para participar nesta quinta-feira da entrega dos donativos no Hospital de Câncer de Mato Grosso. O presidente Rogério Barros agradeceu a participação e o envolvimento de cada integrante da Guarda Mirim, que tem participado de forma muito responsável de todas as campanhas que a Guarda Mirim se propõe participar. E uma delas, a campanha encabeçada pela Polícia Rodoviária Federal.